E aí, meus amores, no vídeo de hoje eu vou fazer um macarrão francês. Receita muito boa, simples e bem gostosa. E você não vai gastar quase nada. Colocamos aqui em água 250 gramas de macarrão. Uma pitadinha de sal. Mexemos tudo e deixamos ferver bastante para que ele fique bem cozidinho. E aqui, gente, temos aqui uma colher de margarina. Vamos deixar ela derreter bem aqui. Margarina, manteiga, do jeito que vocês gostarem aí. Também eu tenho duas colheres de amido de milho. Vou colocar aqui para misturar bem, para que cozinhe bem aqui, né, a massa. Também aqui tem 300 ml de leite. E vamos misturar tudo. Vamos misturar tudo até engrossar. Tirar aquela papa gostosa, né? Então, gente, esse macarrão fica realmente uma delícia. Vocês fizerem aí em casa, jamais vão deixar de fazer. E então, gente, olha, está já engrossando aqui nossa mistura. Vamos mexer até ferver, ficar bem homogêneo. E aí, gente, vocês estão vendo aí, ó, que já está fervendo. Aqui eu vou colocar o macarrão. Também vou colocar aqui dentro um creme de leite. Vou colocar aqui ervilha. Gente, vocês quiserem aumentar aí na casa de vocês também, o quê? Presunto. Aqui vou colocar azeite. Aí, se vocês quiserem também aumentar, gente, presunto ou bacalhau, aí fica ao critério de vocês.
E olha, gente, como está ficando delicioso esse prato. Esse é o molho branco, gente. Sim, gente, eu quero dizer que eu troquei a colher por uma colher de pau, porque a colher estava bem pequena e eu poderia me queimar. Então, gente, agora a gente vai colocar bastante queijo. Pode ser o queijo parmesão, eu estou usando o queijo branco, queijo de coalho. Pode colocar bastante, gente, aí. E aqui a gente só mistura tudo. E olha, gente, olha que delícia de macarrão com molho branco. Olha, gente. Bom, gente, peço a vocês aí, quem gostou, vocês gostaram do vídeo, curta, compartilhe, comente. E eu agradeço a cada um de vocês que são inscritos e que está se inscrevendo, que está chegando também. Gratidão.